estou deixando o casario açoriano para trás e entrando aqui nos caminhos da fé. Um caminho interessante, cortando para essa parte rural, em meio à malha urbana da cidade de Santo Antônio da Patrulha. E, como sempre, eu te trouxe junto comigo em Destinos do Sul, que é onde desenho a nossa natureza, também a nossa cultura e a nossa história, que é o que não falta aqui em Santo Antônio da Patrulha, uma história de quase 300 anos, e começa lá em 1734, quando vem um casal para essa região, para se estabelecer e montar aí uma guarda, para poder cobrar impostos dos tropeiros que traziam gado aí dos campos do sul, aqui em direção a Sorocaba e o centro do Brasil. Tudo isso começou a partir de 1680, com o estabelecimento da colônia de Sacramento, enfim, toda uma história que eu já te comentei nessas incursões dos portugueses em território que ainda era espanhol. Pelo menos de acordo com o tratado em vigor, ainda antes da assinatura do Tratado de Madrid, que vai colocar esse território como sendo oficialmente dos portugueses, pelo menos no acordo deles. E esse casal se estabelece, se abre uma estrada, que é o caminho dos tropeiros, e aí se monta uma guarda ou uma patrulha, e a partir de 1760, então, se estabelece, por iniciativa e por pedidos desse casal, uma capela em homenagem a Santo Antônio. E depois vieram os casais açorianos, e a partir do começo do século XIX, então, se define os quatro primeiros municípios do Rio Grande do Sul, a primeira divisão territorial, e um deles é Santo Antônio da Patrulha. Subidinha e tanto para chegar aqui perto do santo e poder ter essa vista magnífica aqui, não só dali da igreja matriz de Santo Antônio, mas como toda a paisagem
E essa devoção a Santo Antônio parece bem forte aqui na cidade, embora eu acho que não seja unânime, porque há pouco subiu um senhor que disse que Deus é que nos ajuda, não necessariamente os santos, cada um com a sua fé, com a sua cultura, e a gente vai tentando conviver e se entender. Se a gente seguir te mostrando a belíssima Santo Antônio da Patrulha, eu vou te fazer um convite para tu acessar destinosdosul.com, que é o nosso blog, onde tem mais conteúdo para ti, onde tem também os links para as nossas redes sociais e para uma página onde tu pode comprar ingressos para atrações turísticas, principalmente da Serra Gaúcha, passeios de um dia saindo de Porto Alegre, excursões de final de semana, outros pacotes de viagem, reservar o teu hotel ou entrar em contato conosco que a gente monta um roteiro especial para ti. Estou deixando esse belo recanto aqui, que é a Fonte Imperial. Ela foi revitalizada não faz muito, porque ela foi construída em 1847. Como te contei na história, a cidade de Santo Antônio começou a ser povoada aí no século XVIII ainda. Em 1809 virou município, e em 1826 o imperador Dom Pedro I passou por essa cidade, né, pelas incursões que eles faziam pelo império. E ele viu na cidade de fazer um abastecimento de água e aí disponibilizou os recursos para fazer. Então essa fonte ficou pronta somente em 1847. Mas é interessante que enquanto eu estou fazendo algumas imagens que eu estou te mostrando aí, eu encontrei com o pessoal da Fundação Universidade de Rio Grande, que tem um campus aqui em Santo Antônio da Patrulha, que está fazendo todo um projeto para alavancar o turismo e desenvolver todos os potenciais de Santo Antônio da Patrulha. Ele até comentou que o caminho da fé ainda está bem pronto, que se quer colocar os santos ali de devoção da comunidade para compor o lugar. Hoje está um lugar só de passagem para passar e apreciar aquele espaço natural, meia zona urbana, e depois seguir em direção à igreja e depois ao Oratório de Santo Antônio, que tem lá em cima. O museu está fechado para obras, ele fica aqui em frente a esse prédio da Biblioteca Municipal e da Pira da Pátria, que é o local onde foi construída a primeira capela em 1760, dando origem ao povoado e esse caçario açoriano belíssimo, que hoje está ocupado por lugares como museu, como biblioteca pública e também por lojas, consultórios médicos, advogados, outros profissionais, também restaurantes, bares, realmente um lugar bem interessante, belíssimo.
realmente estava um dia quente de verão. E eu parei aqui de novo nos Caminhos da Fé, depois de ter te mostrado vários lugares aí do Centro Histórico de Santo Antônio da Patrulha. Esse lugar que tem uma história fantástica, importante, no contexto aí do Rio Grande do Sul. E tem outros lugares até para te mostrar, que eu vou te mostrar em outros conteúdos. Se tu gostou desse vídeo, tu já sabe, curte, compartilha com teus amigos, se inscreve no nosso canal e também acessa destinosdosul.com, que tem muito mais para ti. Tamo junto!